Logo depois da sessão plenária, a Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher se reuniu para analisar três projetos. A presidente deste grupo de trabalho, deputada Cantora Mara Lima, fez uma avaliação sobre as propostas e também do trabalho realizado nos seis primeiros meses do ano. Nós tivemos três projetos de bastante relevância na nossa comissão e fico muito feliz os deputados estar trazendo essas demandas e esses benefícios de direitos às mulheres paranaenses. Entre eles, um projeto que traz aí o botão do pânico, né? Que é algo que a gente já discutia através da CPI e já levamos isso ao conhecimento da Secretaria de Segurança. E a deputada Cristina entrou com um projeto de lei e a gente aprova, né, aqui a comissão. Com certeza é algo que vai vir trazer mais segurança a essa mulher que se sente tão insegura, às vezes, depois de uma violência doméstica, enfim. É algo inovador, já existe isso no Espírito Santo. E eu acredito que o Estado do Paraná também pode, de uma forma muito interessante, se unir, talvez alguns poderes, e trazer, então, esse benefício ao Estado do Paraná. Outro projeto que passou foi com relação a um leito separado para aquela mãe que o bebezinho nasce sem vida. A senhora considera isso também importante para preservar essa mãe? Ah, com certeza, né? Olha, veja bem, além de ser triste para a mãe, também é triste para a mãe que teve o seu filho em vida. E ali, aquele momento, é um momento que fica realmente algo muito triste e traz um momento para aquela mãe que teve a sua criança em vida também constrangedor para ela. Ela não pode nem se alegrar e a mãe que perdeu o filho se sente ali, por algum momento, ela está ali sofrendo a morte do seu filho. Então, é um projeto lindíssimo da Maria Vitória e realmente de grande respeito às mulheres. E o terceiro projeto também que discutimos foi um projeto do deputado Simbach, que traz o reconhecimento às mulheres empreendedoras no estado do Paraná. Um dia especial para elas, né? Essa mulher lutadora, essa mulher que vai realmente buscar os seus sonhos e trabalha e busca. Então, eu acredito que também é um projeto muito interessante e, com certeza, toda mulher paranaense merece. Estamos chegando próximos aí ao recesso. Dá para fazer um balanço desses seis primeiros meses do ano, o trabalho da comissão? Olha, eu posso dizer para você que esse ano foi recorde de todos do mandato passado e também do ano passado em projetos, muitos projetos, e que vieram a somar com os que já existem, de respeito, de direito, de cuidado com essa mulher paranaense. Os deputados estão de parabéns e essa comissão, com certeza, dentro da sua função, fazendo o que lhe é devido, que é poder cuidar dessa mulher. Assista mais notícias do Legislativo na TV Assembleia e também nos canais de comunicação que estão lá no site alep.pr.gov.br.